Por volta de 860 a.C., no cume árido e implacável do Monte Carmelo, onde o sol do meio-dia castiga a terra como um julgamento divino inexorável, o ar paira denso e sufocante, impregnado pelo cheiro acre de terra ressecada e suor humano acumulado em peles queimadas pelo vento salgado do Mediterrâneo. O monte se ergue como um gigante petrificado, suas encostas cobertas de rochas cinzentas e espinhais retorcidos que sussurram promessas de tormento sob a brisa morna, enquanto ao longe o mar cintila como uma lâmina de safira cruel, indiferente à seca que devora Israel há 3 longos anos. Tu sentes o calor escaldante infiltrar-se pela sola de teus pés descalços, cada grão de poeira fina aderindo à pele úmida como uma maldição pegajosa, e o peso opressivo da multidão, reis, profetas, camponeses e guerreiros, comprime o espaço, seus peitos arfando em uníssono, exalando o odor rançoso de medo misturado ao fedor de animais sacrificiais já mortos de sede. Acabe, o rei de Israel, ergue-se em sua liteira bordada de púrpura desbotada pelo sol, seu rosto marcado por sulcos profundos de dúvida e fúria, os olhos negros fixos no horizonte como se invocasse chuva de nuvens inexistentes. Ao seu lado, Jezabel, a rainha fenícia, com seus cabelos negros entrelaçados de joias de Baal, irradia uma arrogância venenosa, seus lábios pintados curvando-se em desdém enquanto acaricia o punho de uma adaga oculta, sonhando com o sangue de profetas verdadeiros. Elias, o tisbita, emerge da trilha poeirenta que serpenteia do vale abaixo, seus passos deliberados ecoando como marteladas sobre pedra, cada músculo de suas pernas endurecidas pela peregrinação solitária, protestando com uma fadiga profunda que ele transforma em determinação profética. O manto de pele de camelo raspa contra sua pele salgada, impregnado pelo aroma terroso de desertos percorridos e riachos escondidos onde Jeová o sustentou em segredo. Seu coração, um tambor ritmado pela voz inaudível de Deus, pulsa com a certeza de um confronto que rasgará o véu da apostasia nacional. Ele sente o peso do olhar da nação inteira. 30.000 almas, talvez mais, aglomeradas nas encostas como formigas em colônia desesperada, e em sua mente ecoam as palavras do Senhor. Vivei perante mim por 3 anos, um período de silêncio celeste que quebrou o orgulho de Acabe e expôs a esterilidade dos ídolos. O profeta para no centro do platô, onde uma plataforma natural de rocha nua serve de altar improvisado, e ergue os braços ossudos, veias saltando como cordas esticadas, proclamando com voz que corta o ar como lâmina afiada. Até quando cocheareis entre 2 pensamentos? Se o Senhor é Deus, segui-o. Se é Baal, segui-o. As palavras reverberam pelas encostas, penetrando nos corações divididos. Um murmúrio sobe como névoa, o cheiro de dúvida pairando mais denso que o pó. Enquanto o sol queima as nucas expostas, gotas de suor traçando riachos salinos pelas espinhas curvadas de uma nação à beira do abismo espiritual. Os profetas de Baal, 450 almas ungidas em rituais pagãos, avançam em procissão solene, desde o bosque sagrado na base do monte, seus corpos nus, exceto por tangas de linho tingido de escarlate, untados com óleos perfumados, que exalam almíscar doce e enjoativo, misturado ao suor fresco de excitação fanática. Seus cabelos trançados com penas de corvo e contas de âmbar balançam ao ritmo de tambores de couro esticados sobre ossos de touro. Um som gutural que pulsa no peito como o coração de um deus adormecido. Cada passo deles levanta nuvens de poeira dourada que se agarra às pernas musculosas, marcadas por cicatrizes rituais de lâminas antigas, e tu sentes o tremor do solo sob teus pés, enquanto eles se posicionam ao redor do altar de Baal.
uma pilha de pedras brutas erguida sob cipreste retorcido, adornada com chifres de bronze, curvados como garras ameaçadoras. O chefe deles, um homem de barba espessa e olhos injetados de fervor, inala profundamente o ar seco, sentindo nos pulmões o gosto metálico da vitória iminente, seus pensamentos girando em torno da glória de Sidom e Tiro, onde Baal reina com trovões e fertilidade. Ele imagina o fogo devorador caindo como chuva de julgamento, provando a superioridade do Deus das tempestades sobre o Yahvé, silenciado da seca. Jezabel, de seu posto elevado, sorri com lábios que cheiram a vinho de uvas fenícias, seu peito arfando com antecipação sádica, enquanto Acabe range os dentes, a boca seca como o Jordão esvaziado, ansiando por um sinal que justifique sua aliança profana com a casa real de Omri. Elias, imóvel como uma rocha esculpida pelo vento, observa o ritual se iniciar com a lentidão de um sonho profético. Os profetas de Baal entoam o primeiro cântico, vozes roucas elevando-se em harmonia dissonante. Ó Baal, ouve-nos! Ó Baal, responde-nos! O som ondulando pelo monte como serpentes invisíveis, penetrando nas orelhas da multidão que se agacha instintivamente, peles arrepiadas apesar do calor opressivo. Eles dançam ao redor do altar, pés descalços pisoteando a terra rachada, cada salto enviando vibrações que ecoam nas costelas de Elias, que permanece sereno, sentindo o suor escorrer pelas costas, como lágrimas não derramadas pela nação rebelde. O sol desce um dedo no céu, mas o céu permanece um manto de bronze implacável, sem nuvens, sem misericórdia. Os dançarinos aceleram, músculos tensos brilhando com óleo e transpiração, o cheiro de incenso queimado, mirra e canela misturados a sangue seco de touros passados, enchendo o ar como névoa venenosa. Tu sentes o ritmo pulsar em tuas veias, um chamado primitivo à idolatria que Elias repele com oração silenciosa, seus lábios movendo-se sem som, invocando o Deus do Êxodo, do Sinai flamejante, cujo silêncio agora testa a fidelidade de Israel, como ouro no cadinho. Horas se arrastam como séculos. O meio-dia passa e os profetas, exaustos, gritam mais alto, veias inchadas no pescoço, olhos selvagens rolando nas órbitas, suplicando ao Deus que devora filhos em fogueiras de Cartago. Ao entardecer, quando as sombras alongadas das rochas começam a rastejar como dedos acusadores sobre o platô, Elias quebra o silêncio com uma provocação que corta como espada de dois gumes. Gritai mais alto, pois ele é Deus. Talvez esteja distraído ou ocupado em algum negócio. Ou talvez esteja viajando ou, quem sabe, dormindo e precise ser despertado. Sua voz, rouca mas firme como trovão distante, provoca risos nervosos na multidão. Um som seco e quebradiço que ecoa pelas encostas, misturando-se ao vento que agora carrega o fedor de desespero. Os profetas, envergonhados, mas enlouquecidos pelo zelo, redobram os esforços. Eles brandem lanças curvas e facas de obsidiana, cortando as palmas das mãos e os peitos nus, o sangue jorrando em riachos quentes que escorrem pelas barrigas contraídas, pingando sobre as pedras do altar em poças viscosas que atraem moscas, zumbindo como demônios minúsculos. O ar enche-se do cheiro metálico e nauseante do sangue fresco, misturado ao suor ácido de agonia, enquanto eles saltam e giram em frenesi, tendões estalando, músculos tremendo de exaustão, gritos roucos transformando-se em uivos animalescos. Baal! Baal! Ecoando até o mar distante. Elias, reclinado contra uma rocha, come pão e água de seu odre, sentindo o pão seco grudar na garganta como símbolo da provisão divina na seca, seus olhos semicerrados observando cada gota de sangue,
como testemunho da vaidade dos ídolos, mortais como seus adoradores, incapazes de responder ao clamor de uma nação à deriva. A tarde se arrasta em agonia coletiva. O sol poente tinge o céu de vermelho sangue, como se o próprio Carmelo sangrasse pela apostasia de Israel. E os profetas de Baal, agora caídos de joelhos, arrastam-se pelo chão poeirento, unhas quebrando nas pedras, enquanto traçam símbolos arcânicos no pó, invocando espíritos ancestrais de Canaã. Seus corpos, lacerados e exangues, exalam um fedor de carne aberta ao ar quente, moscas posando em feridas abertas, que supuram pus amarelado. Um deles, o chefe, rasteja até o altar, lambendo o sangue seco com língua inchada, sussurrando maldições contra o profeta de Yahweh, cujos pensamentos ecoam as promessas do pacto abraâmico, agora violado por altares profanos em Samaria. A multidão, hipnotizada pelo espetáculo grotesco, sente o estômago revirar com o cheiro de morte iminente, mães apertando filhos contra o peito, o leite seco em seios famintos pela seca. Acabe, pálido como cinza, enxuga o suor da testa com manga real, duvidando pela primeira vez da rainha, cujo Deus falha em despertar. Jezabel, distante em sua tenda de seda, range os dentes, unhas cravadas nas palmas, jurando vingança em nome de Astarote. Elias, no entanto, ergue-se devagar, músculos doloridos pela imobilidade prolongada, e clama: "Basta! Agora chega a minha vez!" Seu coração acelera com reverência ante o Deus vivo, cujos silêncios precedem trovões de juízo e misericórdia. Com passos medidos que ecoam como sentenças divinas, Elias repara o altar do Senhor, outrora erguido por profetas esquecidos, agora derrubado por machados idólatras. Ele seleciona 12 pedras, uma por cada tribo de Jacó, cada uma pesada e irregular, sentindo em suas palmas calejadas a aspereza da história bíblica, a de Abraão no carvalho de Manre, a de Moisés no deserto. O suor escorre por sua testa, pingando nas pedras como libações humildes, enquanto a multidão observa em silêncio atônito o ar agora fresco com a brisa vespertina carregando o sal do mar. Ele ergue a pilha com braços que tremem não de fraqueza, mas de santo temor, pensamentos inundados pela visão do Sinai, onde fogo consumiu o orgulho de Israel. Cava um fosso ao redor, largo como 2 seás de semente, simbolizando a graça abundante de Jeová. Sobre a lenha seca, galhos de oliveira e carvalho coletados das encostas áridas, ele ordena 2 touros, um para holocausto, o outro para os falsos profetas. Os animais, olhos vidrados de terror, mugem fracamente, seus flancos magros pulsando sob peles quentes, cheiro de esterco e medo preenchendo o ar. Os servos, mãos trêmulas, degolam-nos com facas rituais, o sangue jorrando em cascatas quentes que encharcam a terra. Vapor subindo como incenso ao céu impassível. Elias comanda: "Enchei 4 cântaros d'água, e derramai sobre o holocausto e sobre a lenha." A água, trazida de uma cisterna distante no vale, goteja gelada das vasilhas de barro rachado, encharcando tudo em dilúvio contrário à seca, o excesso escorrendo para o fosso até transbordar, transformando o altar em ilha encharcada, impossível de inflamar por mãos humanas. A noite cai como manto negro sobre o Carmelo, estrelas piscando como olhos de anjos vigilantes, o ar resfriando a pele febril da multidão que se aglomera mais perto, hálitos visíveis no frio súbito, misturando-se ao vapor da terra úmida. Elias, ajoelhado perante o altar reluzente à luz de tochas improvisadas, estende os braços ao céu estrelado, sua voz elevando-se não em grito fanático, mas em súplica filial, rouca de emoção contida. Senhor Deus de Abraão, de Isaque e de Israel, seja hoje manifesto que tu és Deus em Israel, e que eu sou teu servo,
e que, segundo a tua palavra, fiz todas estas coisas. Responde-me, Senhor, responde-me, para que este povo conheça que tu, ó Senhor, és Deus, e que tu fizeste voltar o seu coração. Cada palavra paira no silêncio absoluto, o vento cessando, como se o próprio ar prendesse a respiração. Tu sentes o formigamento na nuca, o peso da eternidade pressionando os ombros, enquanto o profeta permanece imóvel, face contra a terra poeirenta, cheirando a umidade e expectativa sagrada. Os profetas de Baal, exaustos e sangrentos, observam com olhos vazios, corpos tremendo de frio e derrota iminente, o sangue coagulado endurecendo como cascas em suas peles laceradas. Então, do céu sem nuvens, um fogo desce não como chama comum, mas como glória devoradora. Uma coluna de chamas puras e azuladas que rasga a escuridão como espada angelical, consumindo o holocausto encharcado em instante eterno. A carne crepita e some em fumaça ascendente. Lenha estala em explosão de luz ofuscante. Pedras do altar derretem como cera sob o olhar do Eterno. Água do fosso evapora em vapor sibilante, que sobe como hino de vitória. O estrondo ecoa pelas montanhas, sacudindo o chão sob teus pés, enquanto a multidão cai de faces ao solo, gritos de terror e adoração misturando-se em coro primordial. O Senhor é Deus, o Senhor é Deus. Corpos prostrados na poeira úmida, corações partidos pela revelação que rasga o véu da rebelião. Elias, de pé em meio às cinzas fumegantes, sente o calor residual beijar sua face como o beijo de Deus, lágrimas traçando sulcos em sua poeira facial, sabendo que este fogo não é mero milagre, mas julgamento sobre o pecado de Israel, misericórdia que reacende o pacto sinaítico, promessa de redenção para uma nação coxeante. O silêncio que segue é ensurdecedor, mais profundo que o da seca, quebrado apenas pelo choro abafado da multidão e pelo vento que agora carrega o aroma acre de sacrifício consumido. Elias ordena com voz que ainda treme de reverência: prendei todos os profetas de Baal, nenhum deles escape. Os guerreiros de Acabe, olhos arregalados de pavor, avançam sobre os falsos profetas, que não resistem, corpos inertes arrastados pelas encostas escorregadias rumo ao ribeiro de Quizon, cujas águas correntes, revividas em segredo pela providência, tingem-se de vermelho enquanto lâminas cortam gargantas em rituais de purificação sangrenta. O cheiro de morte paira novamente, mas agora purificador, como o do êxodo no Mar Vermelho. Acabe, montado em seu cavalo exausto, cavalga de volta a Jezreel, coração pesado com o peso da derrota divina, enquanto Elias, fortalecido por anjo invisível, ceifa as águas com seu manto, correndo adiante do rei como sinal de que Jeová restaura reis humilhados. Na nação, o fogo marca o turning point. Obediência renasce das cinzas. O pecado de Jezabel exposto como palha seca. O julgamento dando lugar à chuva prometida. Nuvens se acumulam no horizonte. Trovões distantes ecoando a voz de Elias. Redenção caindo em gotas que lavarão a terra estéril. Mas o momento se alonga em contemplação eterna. A multidão permanece prostrada, faces na terra ainda quente das chamas celestes, sentindo nas veias o pulsar renovado da aliança, o terror transformando-se em auê que remodela almas. Elias, solitário no platô fumegante, ergue os olhos para as estrelas, sentindo o vento úmido precursor da chuva acariciar sua pele. Pensamentos mergulhados nas profundezas teológicas. Este fogo revela a soberania de Yahweh sobre toda a criação. Julga a idolatria como adultério espiritual contra o esposo de Israel. Estende misericórdia ao pecador que se volta, prometendo chuvas de restauração como prefiguração da redenção messiânica. Tu sentes o silêncio se aprofundar, o cheiro de cinzas misturando-se ao primeiro orvalho,
e o Carmelo torna-se santuário vivo, onde o eco do "O Senhor é Deus" ressoa para gerações, ancorando corações em obediência perene. A nação, transformada, ergue-se devagar, músculos doloridos pela prostração, olhos brilhando com lágrimas de arrependimento, enquanto a primeira gota de chuva beija a face de Elias, lenta e deliberada, anunciando que o silêncio de Deus sempre precede sua resposta flamejante e chuvosa. Ato 2. A fuga do profeta e a ira da rainha. A chuva, outrora negada como juízo, agora desaba em cataclismo misericordioso, torrentes que açoitam o Carmelo como lágrimas divinas, lavando cinzas e sangue num fluxo purificador que desce riachos adentro, revivendo a terra sequiosa com o rugido de águas libertas. Elias, encharcado mas inabalável, desce o monte com passos firmes, o manto colado à pele como segunda pele de autoridade profética, enquanto a multidão, ainda ecoando "O Senhor é Deus", dispersa-se em reverência trêmula, corações refeitos na fornalha da prova. Mas o vento muda, carregando os sussurros de Jezreel. Mensageiros a cavalo cortam a planície, bocas ávidas com a notícia da humilhação de Baal, vozes que trespassam os portões reais como setas envenenadas. Em Jezreel, o palácio de marfim e cedro treme sob a tempestade. Acabe, abatido, desmonta o cavalo ensopado, rosto pálido como pergaminho antigo. Entra nos salões onde Jezabel reina soberana, unhas pintadas de rena cravadas em taças de vinho sidônio. O quê? O fogo de Yahweh? Profetas de Baal ceifados como trigo maduro? Sua voz, serpente sibilante, corta o ar úmido, olhos negros flamejando com fúria idólatra, o colar de Astarote balançando como sino de maldição. Ela manda emissários velozes. Assim me façam os deuses. E pior, se até amanhã Elias não for comida de corvos. A ameaça voa sobre as colinas como corvo profano, alcançando o profeta no refúgio de uma caverna no deserto, onde o orvalho da vitória já seca em sua barba. Tu sentes o pulsar da perseguição. Elias, o touro do Carmelo agora fugitivo, abandona o manto de glória por vestes de lamento, pernas ardendo na jornada de 40 dias ao Horebe, o monte de Deus, onde Moisés outrora ouviu a sarça ardente. O deserto o engole, areia escaldante sob pés calejados, sol impiedoso como olhar acusador, fome roendo as entranhas como dúvida teológica. Por que eu, Senhor? Não bastou o fogo, a chuva? Por que agora o exílio? Um anjo surge no crepúsculo, pão quente e jarro d'água ao lado da cabeça prostrada, sussurrando: levanta-te e come, pois a jornada é grande. Elias come 2 vezes, fortalecido para o abismo da montanha sagrada, onde o vento uiva, como harpa eólica de julgamento. No Horebe, a fenda rochosa o abriga. Deus fala não em chamas, mas em silêncio ensurdecedor, vendaval que racha penedos, terremoto que engole abismos, fogo que lambe como no Carmelo, mas Yahweh não no furor, e sim na brisa mansa ao anoitecer, sussurro que penetra a alma exausta. Que fazes aqui, Elias? O profeta, voz rouca de solidão, clama. Ardendo de zelo por ti, Senhor. Israel te trocou, profetas ceifados, eu só restei. Buscam minha vida para matirar. Mas o Eterno responde com eleição soberana. Vai, unge reis em Damasco e Samaria, Elias em Eliseu. 7.000 joelhos não dobrados, a Baal preservo em Israel. Remanescente fiel como centelha sob cinzas. O platô do Horebe pulsa com mistério trinitário avant la lettre. Pai na brisa, Filho prefigurado no remanescente, Espírito no zelo profético. Tu sentes o ar rarefeito encher os pulmões, o eco da voz divina remodelando o desespero em missão, enquanto estrelas brotam como promessas de uma linhagem messiânica.
Elias desce o monte renovado, encontra Eliseu no arado, manto lançado sobre ombros de lavrador, duplo arado de boi, duplo poder profético. A nação, dividida entre chuva restauradora e ira jezebelina, caminha para o Jordão seco que se abrirá, para o carro de fogo que acenderá. Mas aqui, no ato da fuga, o profeta aprende. A vitória do Carmelo não é fim, mas portal para o silêncio onde Deus refina seus vasos de eleição. A brisa sussurra ainda, convidando-te a seguir o manto ao vale, onde águas param para o sucessor, e o ciclo de fogo, chuva e unção recomeça eterno. Ato 3. O manto duplo e o carro de fogo. Desces contigo o Elias do Horebe, manto profético ondulando como estandarte de julgamento sobre terra ressequida. O Jordão lateja à frente. Águas turvas como pecados de Israel. Mas o profeta fende o ar com cajado de poder. Riachos se dobram, correntezas se calam. O leito seco se abre como no êxodo ante Moisés. Portal vivo para a terra prometida da sucessão. Eliseu, olhos flamejantes de quem deixou arado, e bois por chamado irrecusável. Cruza contigo o abismo úmido, sandálias tocando lama primordial, ecoando o Gênesis onde espírito paira sobre caos aquoso. Fica aqui, peço-te, pois o Senhor me envia mais longe. Clama Elias 3 vezes, Gilgal, Betel, Jericó, mas o discípulo, fiel como sombra ao meio-dia, responde rouco: vive o eterno e vive tua alma, que não te deixarei. Peregrinação de mistério, filhos dos profetas espiando de colinas, murmurando. O espírito de Elias repousa sobre Eliseu, enquanto o sol poente tinge o vale de púrpura sacrificial. No rio que ruge de novo, o Tabor e o Carmelo sussurram profecias. Elias, barba prateada como o orvalho da graça, pergunta: que te farei antes de ser tomado? Eliseu, coração ardendo como no Carmelo, suplica: dupla porção de teu espírito. Não ganância, mas fome apostólica por herança de fogo. O profeta assente: se me vires partir, assim será. Se não, não. E eis o crepúsculo se rasga em glória apocalíptica. Carro de fogo, cavalos de fogo, não visões de delírio, mas teofania viva, vórtice de querubins como Ezequiel sonhou, separando o mestre e aluno num turbilhão de luz. Elias sobe aos céus num redemoinho, manto caindo como relíquia de ascensão, enquanto tu sentes o chão tremer, o ar crepitar com brasa eterna. O Espírito Santo prefigurado em dupla unção, Pai elevando o Filho em glória futura. Eliseu clama, voz partida como no Getsêmani: Pai meu, carro de Israel e seus cavaleiros, rasga as vestes em luto profético, cesse o Jordão com o manto herdado, águas se fendem outra vez, eco duplo de poder, confirmação soberana. Os filhos dos profetas curvam-se de Jericó. O espírito de Elias repousa sobre Eliseu. E tu, imerso no vale fumegante, tocas a terra ainda quente do carro celeste, sentindo o zelo renovado pulsar nas veias. O ciclo não cessa, mas ascende, do Carmelo ao Horebe, da fuga à glória. Agora o sucessor caminha para milagres de óleo e osso, prefigurando o ungido que partirá águas da morte em ressurreição. O vento do redemoinho sussurra em Core, chamando-te a seguir o manto ao ato da herança, onde Eliseu unge reis e reis caem, e o fogo de Deus consome ainda os altares de apostasia.